Olá, crianças, vamos para a nossa aula de matemática. Para darmos início à nossa aula, vamos saber que dia é hoje. Quem sabe que dia é hoje? Então, hoje é 25 de maio de 2020. Que dia que é da semana? É o dia segunda-feira, dia 25 de maio de 2020, segunda-feira. Vamos contar até 60? Então, acompanha com a professora aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Hoje, crianças, vamos usar o nosso livro didático e vamos trabalhar nas páginas 72 a 75. A gente vai fazer uma atividade, uma interação e o que eu aprendi. Na página 72, acompanhe a leitura com a professora. Samuel estava arrumando seu quarto e encontrou alguns objetos que precisava ser consertados. Observe os objetos a seguir e complete com os números que estão faltando. Então, é um despertador. Está faltando alguns números aqui. Vamos completar? Então, vocês lembram da sequência numérica. Começa aqui do 1 e vê quais os números que estão faltando. Então, vamos. 1, 2, 3. Qual é o número que está faltando? Número 4. Então, coloquem aqui. Número 5, número 6, número 7. Então, 7 está faltando. Então, vocês colocam o número 7 aqui. Número 8 também está faltando. Então, vocês coloquem aqui. Número 9, 10, 11 e 12, para completar o relógio despertador. Vai ficar assim, ó. 4, 7 e 8. Acertaram? Agora, está faltando alguns números na régua. Vamos ver quais são os números que estão faltando. Então, vamos contar a sequência, né? 1, 2, 3, 4. Qual é o número que está faltando? O número 5. Muito bem. 6, 7, 8, 9, 10. O 11 está faltando. Então, vocês completem o número 11. O 12, o 13, 14 e 15. Completamos a nossa régua também. Vamos passar para a próxima. Agora, crianças, interação. Em sua sala há jogos como os das imagens a seguir, que são blocos, montem um jogo de boliche. Então, essa atividade seria realizada em sala, mas vamos adaptar para a gente fazer ela por aqui. Então, vamos lá. Essa atividade era para você sentar com um amigo e escolher um jogo para brincar, que possa jogar. É possível classificar as peças do jogo?
que você escolheu? Então, vamos imaginar que vocês escolheram monta. Então, é possível classificar essas peças? É possível, né, pessoal? Lembra que a gente aprendeu que pode ser classificado por tamanho, por cores, por formas. Agora, crianças, vamos registrar as maneiras encontradas por meio dos colegas que seriam para classificar as peças. Então, como eu já falei, a gente pode classificar, sugestão da professora, por cor, por forma e por tamanho. Vocês escrevem nesse espaço aqui. Agora, crianças, preste atenção. Para realizar atividades em duplas, nem sempre é uma tarefa fácil, não é mesmo? Mas é muito importante aprender a participar de situações como essa, pois dessa maneira interagimos com os nossos colegas. E podemos expressar nossas ideias e respeitar e ser respeitado. Tudo bem? Então vamos passar para a próxima. Agora, na página 74, que eu aprendi nessa unidade. Então, o que a gente aprendeu? A gente aprendeu a relacionar um elemento ao seu conjunto. Então, a gente aprendeu o quê? Que no quarto a gente coloca cama, travesseiro, na sala, sofá. Na cozinha a gente pode colocar geladeira, fogão e no banheiro pia, chuveiro, vaso. Então, cada parte da casa tem seu elemento que a gente pode colocar, não é isso? Então, a gente aprendeu também em classificar objetos por cores, por forma e por tamanho. Então, a gente aprendeu a classificar também por essas formas. E também a gente aprendeu a sequência repetitiva. E também a gente aprendeu a completar uma sequência numérica, que é a sequência do 1, do menor para o maior. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10 é uma sequência numérica. Então, crianças, gostaram da nossa aula? A nossa aula de matemática fica por aqui. Te espero na próxima. Beijos!